STM Beats. Caiu com o Wesley, pode ser agora, fez a finta, teve tabela, bateu direto pro gol! Gol do Gama! O Wesley, número 7, ele é fera! Do Gama pra tirar com o Daniel Alagoano. Aí Kaique, vai brigar pela bola na entrada da área, vai sobrando pro Kaique, o toque, Lucas Diniz de cabeça! Gol! É do Gama! Wesley pegou a sobra do goleiro! Lá vem o Gama descendo pela ponta esquerda. É em velocidade, escapuliu na ponta, canhota, driblando, pintando o primeiro combate. Já tem a partida decidida aí do Wesley, não deu certo, foi falta marcada. Vai pra cima também, legal, mano. Opa, bola sem falta. E aí o lançamento pro Wesley. Tem campo livre ali, o jogador do Gama. Vai pra cima da marcação do Dadinho. Wesley tá sozinho. Agora sim, ele faz o cruzamento pro Kaique, entra do outro lado. Adiantou demais o cara. Aí dá um passe muito ruim, tomou dele então Wesley, quem sabe no mano a mano, tá correndo pra trás de defesa e olha o Thiago Batista aí. Já o Romulo acabou de falar. Esse aí tomava... Ganhou confiança que faltava e aí abriu a porteira. Aí o Wesley insistiu na marcação, foi derrubado, o árbitro tá marcando mais um. Não, né? Agora é... Desviou ali da defesa do Gama, tenta afastar o Mihai. A bola vai sobrando pro Wesley, contra três jogadores do Taguatinga, ele segura, faz o bom lançamento pro Mihai no meio, vem o Gama. É que a gente gosta de arredondar. E aí vem no campo de ataque, escorou, bola mais atrás, em cima, prensado, olha o chute, passa com o Moideira. Vai avançando pelo campo de ataque, abertura agora pela esquerda, Wesley vai pra cima da marcação, foi pra linha de fundo, só que no meio, busca... Falta, o árbitro mandou seguir, tá valendo. Achei que foi falta. Wesley vai descendo pelo Gama, marcado pelo Ricardo Luiz, caiu, o árbitro parou e deu a falta. Tenta engatilhar, lançamento do lado esquerdo, tá aberto o time do Brasiliense, pernas pra que te quero Wesley, vem correndo aqui junto com ele, o Maicon Assis já foi levado na conversa, tem o cruzamento do time do Gama chegando, a bola passa pra fora. Da VTR Live Sport, oferecimento de Agropecuária Roma, a loja do seu pet, vem o Gama. E lá vem o Gama, tá com ela dominada o Wesley. Tenta passe pra cima da bola. Ele pede bola o João. De trivela ele busca ali o Wesley. Vai levando, limpa a jogada, tá dentro Barbosa. Chute cruzado. A bola vai sobrando de novo pro Gama. O Wesley pela esquerda. Ele recebe. Vai partir pra marcação. Tenta a inversão de jogo. Pro Lila, o toque para trás de cabeça pro Wesley, pode armar o chute, o toque! Ali para fazer o corte, o Lila, aí tenta sair no contra-ataque rápido Gama, só dois jogadores do Taguatinga no campo de defesa, o Wesley vai para cima, já levou o Wesley, pode invadir a área, mas se recupera ali o Vandinho,
Aí o Wesley tenta a inversão no meio pro Kaique. Vem pra disputa, bola vai sobrando. Ali com o Kaique, faz a proteção. Joga mais atrás com o Wesley. Cruzamento pra dentro da área. Vem subindo, tava sozinho. Olha o goleiro do Gama. Tentativa de passe e abertura na direita. Aí o Wesley. Tenta a inversão pro Gaminha. Ajeitou o Gaminha, bonito. Colocou na frente, Gaminha pro Wesley. É batida! Defesa do Lucas Diniz. Ponta direita, o toque perfeito pra ele. Capotou na primeira, tentou escapulir. O Gama recupera. Toque na bola, o giro da cobra foi feito, o lançamento é pela ponta esquerda, vem tempo. Buscando ali o Kaique na referência, ele sobe, tentou o toque, a bola vai sobrando pro Wesley. Agora mais pelo lado direito, passou o Wesley, pela ponta direita, cortou pro meio, pro Kaique. Segura a bola ali na entrada da área, espera a chegada de alguém, ele volta a bola pro Wesley. Aí o Wesley de novo, puxa, tenta invadir a área, deixa... Já rouba ali o Gama, Wesley fica com ela. Vai tentando o passe à frente, a bola passa pro Kaique. Chega antes dele ali o Gustavo Melo, perdeu pro Wesley. Opção do lançamento, do lado esquerdo Wesley, matou na caixa, já levou na conversa o Juan, entregou no meio. Conseguiu apoiar, e aí o João Gabriel ficou com a bola. Faz a limpeza ali, o Wesley, na velocidade vem o... Foi fechado, rebate bem a defesa do Sobradinho. Essa bola entrou, olha o Pipoca, tem condição, bateu firme, tá viva, teve defesa. Léo Namuzaga cresce na frente ali do atacante da equipe do Lusiânia. Faz uma bela defesa que já sai no contra-ataque. Na velocidade vem Wesley dominando. Colocou a bola na frente, chegou ali o Jonathan e já toma o cartão amarelo. Central recebe, toca na frente, buscando ali o Kelvin. Perde a bola o Kelvin. Boa bola agora do Wesley. Vai partindo o Wesley de ataque. Pipoca recebe no meio. Abre com o Wesley, pelo lado direito, ele vai para cima da marcação do Everton. Passa o Wesley, segura, o Ronaldo vai passando. O Wesley segura a bola. O lançamento da tentativa pela ponta direita. E um toque descendo, matou ali no peito. Vai tentar por ali a tentativa do Wesley. Tentou o desembaço, a jogada 1-2, já não está mais comigo. Saiu da ponta para meia, entregou na ponta direita. Lá vem o Gama descendo, preparou o cruzamento. Linda a trama da jogada, vai pintar o gol. Apontou, tirou no... Cutuca mais à frente, bota pro Pedro, tem tabela. Por baixo foi bem o Wesley. Aí o Jonathan encosta pra receber. A bola chega antes no João Pedro. Avança bem o Wesley, faz a roubada de bola. No campo de ataque, vai pra cima da marcação Wesley. Já cortou pro meio. Bom passe ali agora. Tinho ali com o Igor. O Igor tenta o toque à frente. Tatuí quase ficou com ela, mas ela sobra pro Wesley. Aí o Wesley faz o giro ali pra cima do Marquinhos. Volta o jogo pro Junior Alves. Aí o Taguatinga segue brigando. Acaba perdendo a bola no campo de ataque. Vem o Wesley, faz o passe pro Fernandinho. Fernandinho recebe na ponta direita. Vai pra cima da marcação. Volta no Wesley. Ele invade a área. Toca de novo pro Fernandinho. Uma batida travada na hora. Não conseguiu fazer o domínio. Mirandinha. Aí o Wesley, dando a marcação do Dogão. Lila, fazendo o domínio. Abertura com o João Gabriel. Passe, tá sozinho ali. Wesley, chegou já a marcação. Deu passe. Do 21, Ferrugem. Aí o Luzena vai tentando sair do campo de defesa. O Wesley vai pra cima do Everton. Fica com a bola o Wesley, protege. De novo Daniel Felipe aberto na direita. Vai conduzindo, tenta o lançamento. Interceptado ali pelo Wesley. Aí vai sair o Gama de novo. Vem com ela o Felipe Velho. Ataque. Toca pro Wesley. Na ponta direita o Wesley. Tem espaço. Avança pra cima do Evanilson. Segurou o Wesley. Volta com o Fernandinho. A bola sai pela linha lateral. Posse de bola pro Gama que já cobrou rapidinho. Tentou passar ali o Wesley,
para cima da marca dentro da área do Gama. O toque curto atrás, na entrada da área. Deu bobeira ali o Everton, perdeu pro Wesley. Aí o Gama pode puxar um grande contra-ataque. Aí o Wesley, um passe na frente. Volta em cima do... Ó, só aguardar ali a placa para confirmar a alteração. E vem de novo a equipe do Gama. Com o Wesley, vai partindo ali pela ponta esquerda, vai para cima da marcação. Recebe a falta ali do Robinho e o árbitro marca. Kaique, ela ainda sobra, viva, bem dividida. Tá no chão Wesley, sem falta. Tentou uma, tentou duas, na segunda conseguiu. Subiu, tá também pipoca. A bola vem na segunda trave, aberta, subiu por ali, sobrou com Wesley. Abertura com o Fernandinho, vem o chute rasteiro.